vida, cuidado. Cuidado, machucar. Hein, joga esses galhos pra fora aí, ó, essa sujeira. Joga aí pra fora, Rafael, ajuda ele. Deus abençoe a você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns a você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva Natal! Viva! Só pra forte! Oi, gente! Oi. Fala oi, pessoal! Oi, pessoal! Então, gente, gravando esse vídeo à noite, a iluminação não é boa, a câmera não está no lugar bom, mas em breve teremos aparelhos... Vira, deixa quietinho. Em breve teremos aparelhos, né, certos para poder gravar. Estamos aqui, deixa eu mostrar direito, com uma barriguinha, olha, de 21 semanas... Quase 22, quase 6 meses. E, gente, eu estou aqui, né? Vocês viram aí, parte do aniversário da Ana. E agora eu vou falar o porquê não deu pra filmar. Porque assim, gente, primeiro que na hora que a gente começou a trazer as coisas pra fora, né? Eu e minha irmã, como era tudo de papel, as coisas do painel, de repente veio uma chuva, gente. Então a gente teve que guardar tudo de novo. Depois tirar de novo. Então a gente foi fazendo por partes, conforme foi dando. Então não dava pra ficar filmando e parando toda hora, enfim. E eu não fiquei naquela obsessão que tem que gravar, não. Eu fiz o que eu tinha que fazer, eu aproveitei, a festa foi maravilhosa. Graças a Deus, todo mundo em paz ali, naquela alegria.
Foi muito bom mesmo, gente. Eu não tenho palavras para agradecer a Deus, né? Que Deus abençoou, deu tudo certo. E é isso, gente. Só alegria. E então, né? O vídeo do bolo, gente, vai sair. Vou fazer a receita para vocês do recheio tudinho, tá? Pode deixar. Prometo para vocês nos próximos vídeos. Mas eu tô aproveitando para gravar hoje, gente, porque amanhã a gente vai viajar. Então, eu queria fazer esse vídeo, né, para terminar e fechar sobre o aniversário da Ana. Então, por isso, fazendo esse vídeo, né? E, gente, vou mostrar pra vocês agora os presentes da Ana, né? Que, inclusive, tem umas roupinhas aqui bem geladas, que hoje foi chuva o dia inteiro. Então, vamos começar a vida? Vamos. Então, gente, olha, ela ganhou muita coisa, graças a Deus. Ganhou essa blusinha linda, vida. Por partes, calma aí. Senão, vocês não vão entender. Calma aí. Ganhou essa blusinha linda, que já serviu, né, vida? Já tá servindo, já vai poder usar. Mostra, tiara. Tiara já vai usar, já tá servindo. Mostra assim. Mostra assim, ó. Mais perto lá. Aí, ó, a tiara linda, gente, de florzinha, borboletinha. Que cabe bem direitinho. Mas tá colocado errado, né? Mas daqui. Tá bem, é a tiara, gente, linda, linda, linda. Ela ganhou também de presente, não foi junto, tá? A tiara foi uma pessoa, a blusa foi outra. Ganhou também esse conjuntinho, que esse daqui tá bem gelado, né? Porque eu lavei ontem, gente, pra vocês terem noção do jeito que tá. Aí, eu segurei pra mostrar pro pessoal. Olha, essa saia e essa blusinha junto, olha. Erga aí a sainha. É um conjuntinho que também já serviu, né, vida? Também já dá pra usar. Lindo, lindo, lindo. E também, gente, olha, esse vestido. Olha que lindo. Deixa eu mostrar mais perto pra vocês verem. Olha que lindo. Lindo, lindo mesmo. Pai, posso falar aqui de personagem? Pode falar. É de personagem. Só é que de nos... quem? É da Mari. Da Mari, da gatinha Mari, né? Acho Sim. que é isso que fala. Muito lindo também, gente. E esse é um dos que vai ficar guardado, porque ficou meio grandinho pra ela. O outro que vai ficar guardado é esse, olha. O segundo vestido de que ela peixinhos. Ganhou. De peixinho. Vamos colocar perto deles verem. Ficou lindo também, gente. E esse tem esse cintinho aqui, ó. Olha que lindinho. Ele tem pedrinhas nessa parte dele. Pedrinhas. Ó, esse é desse vestido aqui. Então, esses dois vai ficar guardado. Agora, gente, esse monte aqui, tudo já pode usar nela. Olha esse com essa manguinha assim. Ah. Tecidinho, tudo bem fresquinho. Tecido lindo. Ah, passarinho. Lindo, né, vida? Caninho. Esse também esse já dá pra usar, né, vida? Também tem bichinho, olha. Tem. Esse do caninho. É flamingo. É. Ganhou esse daqui também. Olha aqui. Lindo. Mostra pro pessoal. Oh. Olha que lindo. Ele não serve ainda, só que não, esse é lindo. Serve, vida. Esse já dá pra usar. Olha esse charminho, gente. Lugar pra colocar, ó. Dois bolsinhos. Ele é... atravessa de um lado pro outro, ó. Muito lindinho. Esses dois aqui dá pra usar já. Esse daqui também. E o cabide. Vida, o cabide não é presente, não. Olha, gente, que lindo. Esse também dá pra usar ele já. Ele é de florzinhas. Lindo, lindo, lindo. Esse é de florzinha e esse é de quê? Gatinho. De cachorrinho. Ó, cachorrinho, deixa eu falar. Mostra pro pessoal. Ele é de cachorrinho, só que é cachorrinho e é azul. É cachorrinho e, ó, gente, as cores bem parecidas, ó. E os dois já dá pra usar. Esse aqui é maiorzinho pra ela, mas já dá pra usar já também. Olha, vamos arrumar aqui. E tá faltando o calçado, né? Ela ganhou, gente, só que era número 25. Daí eu fui trocar, né? E encontrei o 28. E como ficou pouquinha coisa grande pra ela, né? Eu peguei ele mesmo. Olha que lindinho. Olha a sandalinha. Viu? Linda, linda, né? Você gostou? Sim. E esses foram os presentes. Ah, gente, tô esquecendo os presentes maiores. Qual é que você ganhou de aniversário? Esse daqui foi a vovó que fez. Esse aqui foi o presente da vovó Vera, né? Sim. Esse aqui foi o vestido que ela usou no dia da festa. O lacinho tá meio amassado aqui, né? Mas a vovó fez. Olha, tudo bonitinho, lindo. Esse aqui amarra pra trás. É o vestido que ela usou no dia. Mas a mamãe tá falando dos presentes da sua bicicleta. Vai que tem gente que ganhou bicicleta.
E ganhou... Não, a gente já filma, peraí. E ganhou também, gente, um burrinho daqueles pula-pula, né? Que foram o que ela mais gostou. Ela gostou mais do burrinho. Não, vida. Espera. Depois a gente vai lá gravar. Ela gostou mais dele do que da bicicleta, né, gente? Claro. Criança é assim mesmo. Vem aqui. E é isso, gente. Minha mocinha, né? No dia, como vocês viram aí, descobrimos que vamos ter o quê, Ana? O que que tem aqui? Bebê menino. Um menino, né? Uhum. Com azul. Cor azul. Azul. É, muito certo. Um menino, gente. E é isso. Vamos terminar o vídeo? Vamos. Fala, pessoal, obrigado. Pessoal, obrigado. Obrigado, gente, por assistir até o final, né? Tchau. Fiquem todos com Deus. Vamos colocar essa câmera mais perto? Tá muito longe, né? Vamos lá. Vem aqui perto da mamãe. Aqui. Aqui. Encerrando o vídeo, gente, esquecendo, ó, choveu muito, tá cheio de bichinho, né, de asa dentro de casa. Mas enfim, pra mostrar, né, vida? Qual foram os presentes que você ganhou mesmo, mais? O bicicleta. Isso. Ela tem pedalzinho, buzina, xixinha. Muito linda, né? Você gostou desse presente? Gostei, gostei muito. Até do banho. É? Sabe, ele faz luzinha. Quer ver? Isso. Ah. Só a luzinha que tá funcionando já, né? É. A musiquinha já era. E é isso, gente. Esse foi o vídeo, né? Pra encerrar, né? Os 4 aninhos da Ana. A nossa festinha, né, que a mamãe fez todo carinho, papai, vovô, todo mundo, né, os mostrando os presentes, dá tchau pro pessoal. Tchau! Fala obrigado, gente! Obrigado, gente! Deixa o like, fala, deixa o like. Deixa o like. Se inscreva no canal da mamãe. Se inscreva no canal da mamãe. E deixa o seu comentário. Deixa o seu comentário. Um beijo. Um beijo. Sim, ó. Isso.